Olá, eu sou a Adeluna e está começando mais um Mão na Massa. E o tema deste programa é um dos instrumentos mais fascinantes da cultura do Oriente, a cítara indiana, ou sitar. Salum, quais as origens da cítara? Sitar é um instrumento indiano. Chama sitar. Isso. Sitar, né, é o nome dele mundial, tanto em inglês como na Índia, né? Sitar é um nome popular que se teve aqui no Brasil, mas não é o nome real dele, oficial, só que popularmente é dito. Ele é de origem indiana, já é um instrumento bem antigo na Índia, porém ele foi trazido pelos árabes da Índia. Ele, antigamente, era um instrumento árabe. E ele foi levado para a Índia, só que foi perdido nos países árabes, o sitar, e foi um dos instrumentos mais populares na Índia. Né? E como é que se toca? Quais as características da cítara? Ela tem uma... Sitar. Isso. Ela tem uma característica muito peculiar, né? Que é por ser um instrumento modal, por não ter formação de acordes e por você solar praticamente uma nota. Então você tem uma corda. Você tem uma corda que você sola ela, né, e tem essas características. Fora a ressonância dos harmônicos, né, que a ponte, esse tipo de ponte, ela dá essa ressonância de harmônicos, juntando com a reverberação da cabaça, que é oca, dela inteira, que é oca, e também das cordas que estão embaixo. Essas cordas que estão embaixo, né, que são umas parasimpáticas, que são cordas de ressonância que ressoam junto quando você toca as de cima. Quais as, vamos dizer assim, as diferenças entre a música indiana e a ocidental, teoricamente falando? A principal diferença é que a música ocidental é baseada no tonalismo e a música oriental é baseada no modalismo. Então, na música tanto indiana quanto japonesa e árabe e de toda a Ásia, Mongólia, tudo isso são músicas que se apropriam dos modos, que é as escalas. E sempre geralmente tem uma nota que é a fundamental deles, só que não é o tom. Por exemplo, o Sa, Re, Ga, Ma, Pa, Da, Ni, Sa, Do, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Do. Aqui, o nota Do tem uma frequência específica. Lá, o Sa não tem uma frequência específica. Se eu afinar o sitar em Do, o Sa será o Do. Se eu afinar ele em Ré, o Sa é o Ré. Entende? Sim. Então isso é uma característica bem forte. Então, por o Ocidente desenvolver o tonalismo mais forte dos acordes, cadências de acordes, na Índia foi desenvolvido mais o tema, mais o improviso, os microtons, as inúmeras escalas, os inúmeras talas, que são chamados, né, na Índia talas, que são os ciclos rítmicos, que existem bilhões. Tudo que você imagina existe de rítmica lá, entendeu? E assim, quando a gente ouve a música indiana, a impressão que dá é que ela não tem harmonia, né? Parece que é só melodia e ritmo, é isso? Exatamente isso que eu estou dizendo, né? Ela não é tonal, não tem harmonia. O tonalismo se baseia na harmonia, acordes. E no centro tonal. Aqui não. Não é pensado assim. Então é melodia e ritmo, realmente isso. Lógico que existem hoje músicas na Índia, ou música pop, tudo sendo feito. Mas a característica tradicional e de toda a música indiana e também de outros países do Oriente são essas.